Ei, Lua. Oi. Tudo bem, aniversariante? De boa. Tu saiu rápido de lá, eu achei que tu tinha ficado chateada. Com a dança lá. Tá de boa, Jéssica. Então, aquela tua amiga que você disse que ela era bem massa, aquela DJ. Ela vai começar o set, você não quer ir lá pra dentro, não? Ficar lá na frente. Vou já já. Só terminar aqui. Tem certeza que tu não quer trocar uma ideia? Tenho. Você tá estranha. Se você tá dizendo... Lua, na verdade, é o que eu quero saber. Pra ficar tudo certo, assim. E eu só quero terminar esse cigarro. Boto fé. Você tá pra onde, menina? Pra casa, Lua. Como assim? Chamei a Uber já. Estava se divertindo lá dentro, hoje é meu aniversário e agora você vai embora. Então, a gente tava se divertindo lá dentro, só que você ficou chateada com alguma coisa que aconteceu lá. E eu não quero atrapalhar seu aniversário. Enfim, se você ficou com ciúme ou não, eu ciúme, não... Jéssica? Você vai fazer isso, sério? Então me diz como é que eu posso ter ciúme de alguém que eu não tenho nada. Nada? Tenho. Você não tem nada comigo? Tipo, a gente não tá saindo, não tá ficando, não. É, mas você some do nada, aparece do nada. Como é que chama isso? Eu tenho minha vida também, Lua. Eu vim aqui por sua causa. Por causa que é seu aniversário. E eu gosto de você. Sacou? Você não tem noção dos meus problemas. Tá. Você não quer pedalar, você não quer nadar, você não quer correr. É a polícia da dieta agora que tá pegando pesado com você? Não, Lua, não é isso, não. Não é esse meu problema, não. Então me fala, porque eu não te conheço. Até queria. Fala comigo, Jéssica. Eu tenho câncer, Lua. Sacou? Amiga, tu viu Lua? Faz um tempinho que eu vi ela. Ela saiu pra fumar, mas... eu acho que ela tá chateada comigo. A gente tava dançando, eu, ela e Jéssica. Ah. Do nada, eu não sei. Eu e Jéssica, a gente se beijou. Vixe, tinha que ter o rebu, né?
beijo com a Ana Paula, foi? Claro que não, Thaís. Então me conte. Tá bonita, Ana. Obrigada. Ah, amiga. Estava lá fora. Aí do nada começou uma briga, ela olha pra mim e fala que tá com câncer. E vai embora. Câncer? Tá ligada. Lu, você tá ouvindo o que você tá dizendo? A menina te conta uma coisa dessas e você reage assim? Eu queria que eu reagisse com o Thaís. Lu, ela tá com câncer? Então é isso, né? Mais um problema que você vai deixar de lado. Tá aí?